Bom dia, boa tarde, boa noite, beleza? Tudo bem com vocês? Tô aqui, ó, com a Teneré 250. O motor de partida tá fazendo uns barulhos meio estranhos na hora da partida. Dá um estalo no início e ao desligar a moto dá outro estalo. Eu acredito que seja lubrificação, tá? Eu vou desmontar ali, vou ver o que tá acontecendo, vou filmar caso alguém tenha passado ou esteja passando por algum problema parecido, talvez esse vídeo aí possa te ajudar. Beleza? Motor de partida Tenere 250. Lembrando, essa daqui é uma 2015, tá bom? E vamos lá, começar a desmontar aqui. Motor de partida é complicado, é sempre difícil acesso aqui. Deixa eu virar aqui para vocês verem. Tá vendo o cleque no final? Até no início. Faz um cleque no início e um cleque mais alto no final. Bom, tá aqui o motor de partida. Aquele ali é o positivo, é fácil de tirar, tá? Tirei com uma chave. Tá aqui uma chave L10. Beleza? Já sai o parafusinho. E esses outros dois parafusos aqui, ó. Esse aqui na ponta do meu dedo lá. E aquele outro lá embaixo ali, ó, que tá mais escondido. Eu consegui acesso por aqui, ó, tá vendo? Tá vendo? Tá bem no meio da tela, aquele lá e o outro. Como é que eu consegui tirar? Com a chave 10 de boca, beleza? Então eu vou terminar de remover aqui. Depois eu já volto o vídeo com o motor na mão. Galera, eu já soltei os dois parafusos lá atrás, beleza? Agora é só dar uma forçadinha aqui, ó. Tudo tem jeito aqui, ó. Pronto. Ó, já saiu lá. Mal, pessoal, só consegui tirar aqui, ó. Soltando o cabo de embreagem lá, tá vendo? Motor na mão. Vou dar só uma limpada por cima aqui e vou abrir ele. Tá aqui, pessoal. Motor na mão, beleza? Aqui é a chave 7, tá bom? Já dei uma limpada nele aqui. Dá uma melhorada. Tá vendo? Ficou mais limpo. Já soltei um pouquinho aqui os parafusos. Já dei uma aliviada. Outra coisa que eu queria falar pra vocês é o seguinte. Ele tem um alinhamento, tá vendo? Ó, tem essa linha. Deixa eu virar pro outro lado aqui. Cadê a outra linha? Ó, essa linha que casa com a de baixo, tá vendo? Essa outra aqui em cima. Não pode montar essa peça invertida. Beleza? Em alguns casos o motor da arranque vira ao contrário. Eu vou fazer outra linha aqui, ó. Separada. Beleza? Ó. E duas aqui em cima. Com a caneta permanente. Só para eu não me perder na hora de montar. Vou montar exatamente igual do jeito que estava, tá? Outra coisa, o que me entregou um pouco foi esse barulho aqui também, ó. Ó, eu viro para um lado, aí fica tac, tac. Estranho esse barulho. Aqui os dois parafusos são exatamente iguais, mesmo tamanho. Vou tirar a tampa. Vou segurar o induzido aqui. Beleza, saiu. Tem um rolamento aqui, tá bom. Deixa eu já avaliar ele, né? Que já tá na mão, ó. Não tem jogo nenhum. Beleza? Outra coisa, ele tem um retentor ali dentro. Como é que você vai saber se esse retentor está bom ou não? Se ele estiver danificado, ele vai deixar passar óleo aqui pra dentro. Então, esse é outro ponto que você deve observar. Vou tirar aqui a capa com o ímã. Vou segurar. Ah, já percebi que tem ímã solto, ó. Já saiu um ímã aqui na minha mão. Então provavelmente era esse o barulho. Tá vendo? Ó, todos os ímãs lá e um solto. Vou deixar ele lá na posição
do mesmo jeito. Depois eu vou ter que ver se eu consigo colar esse cara aqui. Então foi isso que aconteceu, provavelmente. É isso mesmo, ó. Sumiu o barulho. Era imã solto, gente. Fui premiado. Ó, a escovinha tá encostando bem, tá vendo? Nenhum problema aqui. O problema é aquele imã solto lá. Tem gente que coloca o araldite e resolve. Vou fazer um teste. Vou aproveitar que tá na mão. Ó, ainda tem... Deixa eu já avaliar aqui. Ó, ainda tem... Deixa eu focar. Pronto. Ó, tem bastante carvão aqui ainda, a escovinha. Tem bastante material ainda pra gastar, ó. Tá vendo? Então não é necessário fazer a troca. Aproveitar que tá na mão aqui, vou fazer uma limpeza. Comeu bastante o imã, ó. Ó. Quantidade de fuligem que soltou. Não acredito que ainda dê pra usar ele, porque ele só correu ali, ó, de um imã para o outro, né? Bom, vou fazer uma limpeza geral aqui. Vou aproveitar também que o induzido tá na mão. Vou lixar aqui para melhorar o contato com as escovinhas. E já volto aí. Vou fazer uma limpeza com pincel mesmo, tá bom? Vai acompanhando. Pessoal, é o seguinte, ó. Eu não achei minha lixinha, tá? Vou fazer um teste aqui com Bombril, que eu acredito que dê certo também. Pessoal, aqui ó, não sei se dá pra ver, ó, tudo bem limpinho, beleza? Já vou fazer a colagem desse ímã aí que se desprendeu. Esse aqui, ó, tá vendo? Vou colar com araldite mesmo. Só que é o seguinte, ó, a camada de araldite que vai ficar entre a carcaça e o ímã, você coloca bem pouquinho, tá? E dá uma preenchida do lado aqui, ó. Você põe exatamente ele na posição. Você dá uma preenchida entre aqui, do lado entre aqui e o outro, ó, para evitar que ele corra, tá? Na hora que o induzido estiver rodando aqui dentro para dar partida no motor. Beleza? Espero que esse vídeo possa ajudar alguém aí. Vou passar uma cola aqui e eu já volto com ele colado no lugar. Rapaziada, o araldite que eu tenho lá tá vencido. Era 2 minutos, passou já 1 hora. Ele deu uma leve endurecida, mas não funcionou ainda. Então eu tô indo ali para o araldite novo e finalizar aí o processo de montagem. Vamos ver se vai dar certo, né? Vou ver se também se tem algum tipo de cola especial que aguenta alta temperatura. Aí eu passo pra vocês também, beleza? Já volto aí já. Rapaziada, ó, isso aqui foi a única cola que eu encontrei, tá? Por aguentar uma temperatura mais elevada, é de 90 minutos, beleza? Deixa eu só ver onde tá aqui, que eu não tô enxergando. Aqui, ó. Ela resiste a temperaturas de até 80 graus. Beleza? Então vai ser ela que eu vou usar aqui. Pra quem não conhece, nunca trabalhou com cola epóxi araldite, tá? Você tem o componente A e o B. Você coloca a mesma proporção, 50%, 50%, e mistura.
Tá? Assim que a cola se tornar homogênea, tá pronta para aplicação. Beleza? Vou pular essa parte aqui porque ficou bem claro. Pessoal, já tô com a cola toda aqui misturada. Já está toda homogênea. Beleza? Vou começar a aplicação dela. Cuidado com o ímã, tá? Porque ele tem posição. Não é montado de qualquer jeito. E aqui, ó, vou aplicar uma película bem fina para que ele não crie relevo ali e acaba pegando ali no induzido. Tá bom. Vou voltar para a mesma posição que ele era antes de escapar. Ó, pessoal, já tá no lugar, já passei cola, coloquei mesma distância aqui de um pro outro, lembrando que o ímã tem posição, não esqueçam, tá? Vou colocar invertido aí, o induzido não vai girar corretamente. Eu apliquei uma fina camada de cola lá entre o ímã e a carcaça, suficiente para não criar relevo ali, ó, o ímã não ficar alto e pegar no induzido, tá bom? Só diminuir o zoom aqui. Pronto. Ficou bom. Já no lugar posicionado, coloquei uns pregadores aqui de roupa, só para manter ele no lugar, para mim não correr o risco dele deslocar para o lado e colar errado, tá? Ah, mas por que você colocou cola nas laterais? Justamente isso, porque como o induzido ele gira aqui dentro quando gera um campo magnético, se a cola que eu colei ele na carcaça não for suficiente, eu vou ter cola na lateral que vai impedir dele se movimentar para o lado, tá bom? Então é isso aí, aguardar aí algumas horas, tempo de cura dessa cola, e depois eu volto aí no vídeo aí, tá bom? Vou deixar aqui do lado aqui, depois eu volto. Ó, pessoal, retomando aqui, ó, peça limpinha, pronto, aqui tá limpo, passei uma graxinha lá no fundo, tá? Induzido todo limpo também, olha como ficou, legal. E aqui deu super certo, tá? Agora eu vou montar. Pessoal, ó, finalizei a montagem. Tá aqui o camaradinha, todo limpinho, tudo. Vamos fazer um teste? Junto com
com vocês, hein, ó. Tô virando a chave agora. Aqui, vou colocar o celular pra ver se escuta. Ó, tá cantando bonito, hein? De novo. Maravilha. Maravilha. Como vocês viram aí, ficou perfeita a montagem, ótimo, excelente. Acabou o problema, o barulho, tá? Fica aí a dica para quem precisar, beleza? Imã solto. Se precisasse trocar a escova também seria fácil. Já efetuei a limpeza também. Vale até uma preventiva aí no caso de vocês aí, tá? Eu deveria ter feito antes, acabei não fazendo. Tá bom? Ó, valeu, deixa o like aí, se inscreve se interessar. Tem muita dica aí no canal aí, dá uma olhada. Tem passeio, tem viagem, tem manutenção, tem review de material que a gente acaba comprando pra moto, pra gente, etc. Tem muita coisa. Coisa de manutenção tem demais. Beleza? Valeu, hein? Fica com Deus.